Oi gente, tudo bem? Mais um vídeo. E no vídeo de hoje, vou compartilhar com vocês a experiência do Gabriel de como foi conseguir o primeiro emprego dele aqui em Portugal. Vou ser a porta-voz porque ele tem vergonha, ele não gosta muito de aparecer aqui, mas a gente achou importante compartilhar a experiência dele porque pode ajudar muita gente. Tô com uma colinha aqui e vou começar. Qual é o trabalho dele? O Gabriel, ele tá trabalhando como montador industrial. Então, ele trabalha na linha de produção de uma fábrica. E aqui eu já gostaria de pontuar uma coisa interessante, né? Que como a gente consumiu muito conteúdo a respeito de Portugal, né? Em todos os sentidos, então a gente pesquisou muito sobre trabalho em Portugal, as experiências das pessoas e tudo mais. A gente veio, né, com a cabeça preparada para um trabalho que fosse de muito esforço físico, porque é o que todo mundo fala, que aqui é muito comum que todo mundo faça tudo, que costuma ser um trabalho muito pesado. E de fato, gente, não é um trabalho que você fica lá à toa sem fazer nada. Mas o que o Gabriel conversa comigo é que, claro, é um trabalho que exige esforço, né? Tem certas partes ali do trabalho que são mais difíceis, mais cansativas e que exigem mais do que outras partes do trabalho. Mas que no geral, gente, tá sendo, graças a Deus, ok. É um trabalho onde ele tem que trabalhar, mas que a gente tava achando que seria muito pior. Mas não deixa de ser um trabalho, né, gente? A gente tá no trabalho pra trabalhar. Graças a Deus, tá sendo bem tranquilo. Ele tem feito bastante hora extra, porque a fábrica tá com uma demanda muito alta, então isso é uma coisa boa. Mas a gente não sabe se é assim sempre, porque é o primeiro mês dele lá. Próxima pergunta. Como ele conseguiu esse emprego? E pra contextualizar, eu vou passar a cronologia pra vocês. Nós chegamos aqui em Portugal no dia 24/1, que era uma quarta-feira. Ele enviou o currículo pra essa vaga que ele tá hoje no dia 29/1. No dia 30/1, né, no dia seguinte, responderam o e-mail dele pedindo o número do telemóvel. E ele passou o número do telemóvel. No mesmo dia, no dia 30/1, a recrutadora entrou em contato com ele e já agendou uma entrevista virtual, né, uma entrevista online para o dia seguinte, dia 31/1. A entrevista, eu tava ouvindo, tava fora do quarto ouvindo. Na entrevista virtual, ela perguntou os motivos dele ter saído do Brasil, a experiência profissional dele anterior. Ela perguntou também como que ele tinha a cidadania, como que ele já tinha o cartão de cidadão dele, se ele tinha chegado aqui no dia 24, né, e era dia 31, como que ele conseguiu isso tão rápido. E aí ele explicou que ele tirou toda a documentação no Brasil por causa da avó, enfim. Foi uma entrevista bem rápida e bem objetiva também. Ela queria entender o que ele estava fazendo aqui, se ele já tinha viatura própria, né? Se ele já tinha um lugar pra morar, essas coisas. E ele foi explicando que tava tudo certinho, que a gente veio com tudo certo do Brasil, enfim. Essa foi a entrevista virtual. Dia 1º, né? Então já virou mês, fevereiro, dia 1º. Ela ligou pra agendar uma entrevista presencial dele com um engenheiro lá na fábrica. Ela agendou essa entrevista presencial no dia 2. Então foi isso. No dia 2, o Gabriel foi até o local, fez a entrevista. Ele falou que também foi mais ou menos o que a recrutadora já tinha perguntado. O engenheiro perguntou quais eram os motivos da mudança, ele já tinha documentação, qual era a experiência. Aí foi isso, fez a entrevista, voltou pra casa, a gente ia aguardar a resposta da empresa. Aí na segunda-feira, no dia 5, a recrutadora entrou em contato pra informar que ele tinha conseguido a vaga e que ele poderia ir até a agência pra fazer a assinatura do contrato dele, no dia 5. E foi isso, dia 5 ele foi lá, assinou o contrato dele e dia 6 ele começou a trabalhar. Então vamos lá. Foram 8 dias a partir do dia que ele enviou o currículo para essa vaga, que foi no dia 29, é o dia que ele assinou o contrato de trabalho no dia 5/1. Foram 8 dias. E no total foram 13 dias, contando a partir do dia que a gente chegou em Portugal, que foi no dia 24, até o dia da assinatura do contrato, que foi no dia 5. Assim, gente, sobre isso, eu queria pontuar o seguinte. A internet, ela tá cheia de relatos por aí. Então, tem relatos positivos, relatos negativos,
tem relatos de tudo quanto é jeito. Quero deixar bem claro para vocês que essa foi a nossa experiência. A gente sabe que não é assim para todo mundo. A nossa região aqui é em Vila Nova de Gaia. A fábrica é em Vila Nova de Gaia. A gente não sabe como é exatamente nos outros lugares, mas claro que emprego não é fácil de se achar. Lembrando que ele mandou currículo para vários lugares e ele teve resposta de 2 empresas. E ele acabou optando por essa empresa que ele foi contratado. Ainda bem, gente, porque lá, assim, tem sido... O que ele me fala, né? Tem sido um trabalho muito bom, são pessoas muito legais trabalhar. Ele não teve nenhum problema com ninguém. É perto de casa, graças a Deus. Tem a refeição no local, né? Tudo direitinho. Então, assim, graças a Deus que deu tudo certo. Mas voltando ao que eu tava falando. É muito importante que vocês pesquisem muito bem, sabe? Que vocês venham preparados para tudo. Pro cenário positivo e pro cenário negativo. A gente não quer contar uma bola de que é tudo flores. De que, ai, foi muito fácil, olha só. Em 13 dias meu país já conseguiu um emprego. Não é bem por aí, como eu falei, ele mandou dezenas de currículo e só 2 empresas responderam. Então, assim, poderia ter sido nenhuma empresa, ele poderia estar até agora sem trabalhar. Então é muito importante um planejamento, é muito importante muita pesquisa para que ninguém passe por, né, dificuldades, ou que as dificuldades sejam as mínimas possíveis. Outro ponto também, muito importante vir com toda a documentação. Ele tem a cidadania portuguesa. Mas tem outros meios de documentação, né, gente? Então, assim, é muito importante que você venha com a documentação para que você não tenha nenhum problema na hora da sua contratação. Mas o que eu queria deixar muito claro para vocês é isso, sabe? Que na internet tem muita gente falando muita coisa, né? Uma coisa é certa. Se você vier com planejamento, se você vier com uma boa reserva financeira, gente, é só pensar, é só fazer boas escolhas que vai dar tudo certo. Graças a Deus, Gabriel conseguiu esse trabalho. Ele tá gostando bastante. Lembrando que eu vou deixar o nome das agências que ele se cadastrou aqui na descrição do vídeo pra vocês se cadastrarem também, tá bom? São agências de emprego, então ficam várias vagas disponíveis lá e foi através de uma delas que ele conseguiu a entrevista dele. Se alguém ficou com mais alguma dúvida, se ficou faltando alguma informação, deixa aqui nos comentários. Não esquece de se inscrever no canal também. Que vai vir mais vídeos assim, sabe? De bate-papo, contando a nossa experiência. Eu quero fazer nosso primeiro mês aqui em Portugal. Fazer como que foi o nosso processo também do relocation. Enfim. E se vocês gostaram do vídeo, não se esqueça de curtir, se inscrever no canal. Pra quem tá imigrando, eu desejo uma boa sorte. Que dê tudo certo pra você. E era isso. Um beijo, até o próximo vídeo.